Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, é o seguinte, eu trago um vídeo hoje de todas as coisinhas que já acabaram. Lógico que tem algumas que não acabaram, tipo esse perfume da Luisa Brunet. Quebrou a válvula, pessoal, e eu não tô podendo usar, então eu vou ter que tirar essa parte de dentro para poder colocar em outros frasquinhos, porque olha, não funciona. Quebrou a válvula. E esse perfume é muito bom, gente. Eu indico para vocês, ele é super suave. Esse aqui é o Radiance. Gostei muito dele, ele é super gostoso. Agora que tá chegando frio, vai ser mais gostoso ainda. Então eu vou ter que dar aquele jeitinho de arrumar isso aqui, ou tirar de dentro e colocar no outro lugar. Eu trago aqui também, pessoal, os shampoos da Monange, que eu aproveitei uma promoção que tava R$ 5,99 cada um. E esse é o condicionador, e já comprei uma tonelada. Mas eles todos estão vazios, sabe, pessoal? Estão todos vazios. E eu guardei para falar para vocês que são shampoos que realmente funcionam, gente. Eles são baratinhos. Bom, pelo menos estava baratinho no dia. Porque agora o preço deles parece que tá de 10, 9, R$ 8. Esse aqui é o Detox, ó, esse verde aqui. Ele é menta, gengibre e capim-limão. Ele é um cheiro bem cítrico, mas não fica muito tempo no cabelo. Mas ele funciona pelo que ele tá falando aqui. Ele é muito bom, ele limpa muito o couro cabeludo, não deixa ressecado. Vocês sabem que eu tenho problema de queda, né? Então, esses shampoos não fizeram mal pra mim. Então, acredito que talvez, como é relativo, tem cada caso é um caso, né? Pra mim foram muito bons. E eu indico pra vocês. Esse aqui é o Hidrata Shampoo Extrato de Oliva. Combate os quatro sinais de ressecamento. Realmente ele é muito bom também. Já falei de todos, né? E deixa o cabelo com um cheirinho muito gostoso por bastante tempo. E deixa eu ver se tá com o cheirinho. Nossa, o cheirinho dele parece de tutti-frutti. É muito gostoso. Eu indico para vocês comprarem. Não fez mal para mim. E não deixou o cabelo oleoso. Meu cabelo é. Como ele tem pouquinho, ele fica oleoso facilmente, sabe? Então eu tenho que lavar ele a cada 2 dias ou às vezes um dia só, porque senão ele cola aqui no couro. Mas a queda diminuiu bastante, pessoal. Tô trocando os shampoos que eu usava, que nem aquele que eu usei da Tio Nath lá anti-queda, ele causou muita queda no meu cabelo e também ressecou muito os fios. Parecia que os fios, você fazia assim, ó. Parece que ia quebrar tudo. E esses aqui não causaram isso em mim e é bem baratinho. Esse aqui eu comprei para Mirella, que é para cachos. Muito bom também, recomendo para vocês. É óleo de coco, hidrata e define os cachos. Lembrando que são 325 ml, tá? E outra coisa, eu peguei também aqui, ó, o creme de pentear da cachos. O cheirinho é um cheirinho de coco, vocês vão sentir na hora que vocês vão passar. E é muito bom para cabelos cacheados. Pelo preço, vale a pena você comprar. Esse aqui é o primeiro que eu comprei. Foi na época que até eu falei com uma menina que onde eu trabalhava, que apareceu uma cliente, e eu falei assim: nossa, que perfume você tá usando? Aí ela falou: bom, perfume? Eu tô usando um perfume, mas o cheiro que você tá sentindo é de quê? Parece ser um cheiro assim de morango misturado com tutti-frutti, com um monte de coisa, muito gostoso. Falar, ah, isso aí é meu shampoo. Mas shampoo que deixa o seu cabelo assim, cheiroso? É o shampoo da Monange, que é o Boost de Crescimento. Argila verde, alecrim e babosa, nutre a raiz capilar. Gente, esse shampoo aqui e condicionador, eles são muito bons. Eles deixam o cheirinho muito gostoso por muito tempo no cabelo. No mesmo dia eu já fui procurar no mercado, paguei super caro, porque eu sou assim, eu gosto, eu já vou procurar para comprar. E o azar foi que eu achei, né? E não me arrependo não, porque eu comprei no mercado lá, paguei meio carinho. Depois que eu achei por R$ 5,99, acho que eu paguei quase R$ 14 no mercado, porque eu sou assim, eu tenho vontade de comprar, eu gostei e compro, né? Aí tem o conjunto dele, sabe, pessoal? Tem esse aqui, ó. Esse aqui é o esfoliante capilar, que é a mesma coisa dele, limpa o couro cabeludo. Ele tem uns grãozinhos, sabe?
Parece que é grãozinhos, partículas de jojoba. Você põe no couro cabeludo e faz assim, aquela massa, você sente os grãozinhos assim, você massageia, massageia, massageia. Aí você enxágua e passa o shampoo e o condicionador, como de normal, né? O normal. E é muito bom esse aqui também, pessoal. O creme de pentear eu comprei também, só que eu acho que eu devo ter jogado fora. Mas fica muito cheiroso o cabelo. De todos esses, o mais cheiroso é esse aqui. Esse aqui é o conjunto aqui desse, né? Que é o creme de pentear da Hidrata. E falando rapidinho pra vocês também, que eu procurava um protetor solar. Aí veio esse conjunto aqui, pessoal. Aí eu paguei R$43,99 nos dois. Só que o frasquinho eu joguei fora, pessoal. E esse aqui é para rosto e esse aqui é pro corpo. Não deixa a pele oleosa. Amei usar esse aqui. Ele é fator 30, anti-rugas, facial diário. A única desvantagem é que ele é pequenininho, né, pessoal? Então acabou logo e eu não comprei até agora. E aí eu comecei a usar esse aqui na pele do braço, aqui. E até no rosto comecei a usar também, e não deixa a pele oleosa no rosto. Pra mim não deixou, tô relatando o meu caso. Se pra vocês deixarem, aqui tem Mexoril 4 vezes. UVA, UVB, UVA longo e... tá escrito aqui? Antioxidante. Previne o envelhecimento solar. Pessoal, no momento, eu tô ajoelhada aqui, porque é mais fácil pra gravar, dói o joelho. Cansa um pouquinho. Acabou meu creme de pentear. Acabou meu creme de rosto. Eu tô usando esse aqui até chegar o meu creme que eu comprei. Que eu comprei uma marca diferente. E se for boa ou ruim, eu vou trazer a resenha pra vocês. Depois, lógico, de um tempo de uso. É uma marca diferente assim que eu vou ver. Então, eu tô usando ele no lugar do creme. Só ele mesmo, sabe? E ele não fez mal pra mim. A minha pele continua... minha pele é mista. Aqui é oleoso, é região T, né? E aqui é mais seco. E ele deixa a pele super hidratada, esse protetor solar. Aqui, pessoal, eu comprei esse jogo aqui de shampoo, ó, da Pantene. Aí veio esse e esse aqui, ó, condicionador. Ele é ótimo, limpa bastante o couro cabeludo e deixa um cheirinho de banho, assim, parece aquele cheirinho de banho... que você fica assim o dia inteiro, assim, não falo o dia inteiro, mas sabe aquele cheirinho de banho fresco? Esse aqui, quando você passa o creme de pentear, você vai sentir aquele... ele é de bambu, ó, nutre e cresce, óleo de rícino, zero de sulfatos e sal. Esse aqui é o creme de pentear, ele, olha, é transparente e eu gostei demais desse shampoo. Essa aqui é a caixinha que eu vou jogar fora. E o conjunto aqui, eu também recomendo a vocês, que ele é muito bom, né? E óleo de rícino, cafeína, que fala que tem cafeína nesse aqui também, ó. É, bambu, óleo de rícino e cafeína. Vou ler só aqui uma parte aqui, ó. Apresentamos o Pantene Pro-V, nossa tecnologia altamente nutritiva para cabelos que precisam de ajuda extra. Então, esses são muito bons. Esse aqui ainda tem, vou levar pro banheiro. Os outros a gente vai descartar. Bom, aí eu tenho também o hidratante de erva doce da Scala, gente. É como se você tivesse passado aquele sabonete de erva doce que você lava a mão. Aí um cheirinho tão suave, tão gostoso, meio suavezinho, delicado, sabe? Ele não é aquele erva doce forte, sabe? Que a gente lembra... de sabonete mesmo, mas não dá nem para explicar, ele é muito gostoso. Eu não gostava de hidratante de erva doce, nunca gostei de comprar hidratante de erva doce. E aí, por aventura, meu marido deu para mim de aniversário junto com mais coisa, que ele sabe que eu gosto de hidratante. Aí eu falei, ixi, hidratante de erva doce, pensei, né? Desculpa, amor, se você for ver esse vídeo. Mas eu amei, sério, eu amei, ele deixa a pele assim, parece que no mesmo caso desse aqui, que você lava o cabelo, você fica com aquele frescor na pele, não é mentolado, mas você sente um frescor gostoso na pele, assim, mas é muito gostoso. Esse eu compraria novamente, pra quem não gostava de... o chá eu gosto de erva doce, mas hidratante, falar, ah, não, não vou hidratar.
erva doce não, deve ser horrível, mas eu gostei muito dele. O outro também que eu amei, que eu também ganhei de aniversário, nem sei quando. Esse aqui, Todo Dia, da Natura. Ele é amora vermelha e jabuticaba. Gente, deixa eu ver aqui. É muito bom. É bom demais, gente. É muito bom esse hidratante. Ele nutre com prebiótico, manteiga de cacau e óleo de linhaça. Tem 200 ml. Eu usei ele tanto que tem um pouquinho aqui, já ressecou. Que às vezes, não sei se vocês têm mania, que eu faço isso. Eu coloco um pouquinho de água aqui, misturo e passo no corpo, pessoal. Eu faço isso, eu não sei se é coisa de miserice, mas eu sou uma pessoa que é econômica, eu aproveito tudo, eu uso tudo que precisar. Então, quando tá o finalzinho do hidratante que eu gostei, eu coloco um pouquinho de água, né? Depois que sai do banho, você faz assim e passa no corpo. Se viu que não resolveu para hidratar, você passa o outro que você tem já. Porque eu tenho mania de misturar hidratante, viu, pessoal? Mas quando ele é bom, assim, que nem... Não dá para misturar. Mas também não deu tempo nem de aproveitar, né? Porque eu usei tudo, sabe? Quando você faz assim, ó. Esmaga assim, quer sair tudo. Esse é muito bom, eu comprei novamente. Esse aqui, pessoal, é que eles parecem chinês, que eu não dava muito valor pra isso aqui, não. Valor pra isso aqui, não. Aí eu paguei R$7 nas farmácias da Unimed. Em outros lugares, pessoal, tá R$10,50, tá R$12, tá R$14. E aí, falei, mas até alguns outros lugares eu achei super caro. Eu falei, aí eu peguei, falei, isso aqui é uma máscara de vitamina C, mas é uma máscara que você pode usar o dia inteiro, você pode dormir com ela. Ela é um hidratante. Até tá escrito aqui, ó, máscara de vitamina C pura, rosto e corpo, filtro solar. Não fala quantos tem de filtro solar. Aí até falei assim, que isso aqui é da China, né? Mas tudo bem. Não fez mal pra minha pele, não deu espinha, não deu cravo, não ressecou. E aqui a letra é tão minúscula que eu nem vou tentar ler, porque eu tô com óculos, tem que ser mais com lupa. Assim, ó, aqueles de grau pra poder ler isso aqui. Mas quando eu peguei minha lupa, que eu tenho uma, aqui fala que você pode ficar o dia inteiro com ela. É um hidratante, normal. É como máscara, por isso que eu peguei ele, porque eu precisava na época de um creme facial. Aí pra não comprar aqueles de 300, 400, 50, 70 reais, eu peguei esse aqui de 7 reais. Porque eu sempre falo pra vocês que o importante é sempre deixar a pele limpinha e hidratá-la. Colocando um filtro solar, que é muito importante. Filtro solar, você vai sair o sol até dentro de casa. Dizem que aquelas luzes que a gente, do dia a dia, essas luzes, também faz mal pra pele. Então, eu fiquei sabendo disso, né? E o importante, como eu falei, limpar bem, tonificar, se você tiver um tônico, hidratar para você dormir e de manhã você hidratar com filtro solar. Isso é importantíssimo. Às vezes nem importa a marca, pessoal, não importa a marca. Se você tem condições de comprar um produto bom, caro, tudo bem. Se você não tem condições, pode comprar um produto barato que existe muito bons no mercado, com certeza. A gente só não pode deixar de proteger nossa pele com filtro solar, né? Tá. Falando em pele, tem esse aqui que é da Efederm, que eu já comprei 3 desse aqui, que eu não tenho frasco mais, ele é uma pomada, que é maravilhosa pra rugas, muito bom pra rugas, gente, muito bom, e pra mim não deixou a pele oleosa, não deu espinha e não ressecou, e também ela tem um cheirinho meio assim forte, mas é tolerante, sabe, pessoal, é tolerante. Quando você passa, às vezes eu passei perto do meu filho e falei, nossa, que cheiro é esse, né? Mas não é um cheiro muito forte. É que cada um tem um jeito de olfato, assim, mais sensível, né? Então, esse aqui, ó, eu gosto dele porque ele tem vitamina A, triclosano, pantenol 10mg, triclosano 3mg e vitamina A 1,1mg. Ele é antisséptico, previne ressecamento, auxilia na restauração da barreira de hidratação da pele. E esse aqui, gente, eu uso sem medo e eu tô precisando comprar outro. E ele não é muito barato, não. É, acho que é abaixo de 50 reais. Também depende da região, né?
Mas esse aqui eu usava de dia, de tarde e de noite. Sabe? Ou melhor, de dia e de noite. E como ele não tem protetor solar, eu passava o protetor solar depois, passo ele primeiro e passo o protetor por cima. Mesmo assim não fica pesado se eu usar esse aqui. Usar o protetor que não deixa sua pele oleosa. Aí tem umas coisas assim que é esses enxaguantes, pessoal. Esse enxaguante eu achei nas redes Nissei, farmácias Nissei. E sempre olhava, eles ficavam naquela parte de promoção, de tudo um monte de valores por R$5, por R$4,50, por isso. E esse aqui é R$4,50, mas na época eu paguei R$3,50, é que subiu. Os dois eu paguei R$3,50, R$7. E eu falei, ah, mas será que é bom mesmo essa pasta de dente? Mas eu vou testar, como que a gente vai saber se a gente não testar? E ele é enorme, baratinho, assim, pela quantidade, 146 gramas de menta, Alasca, anticárie, creme dental com flúor e cálcio, vegano, sem triclosan e parabenos. Ele não é aquele forte ácido e também não é aquele fraco que não tem gosto de nada, porque tem uns aí que eu comprei no mercado. Gente, parece que está passando pomada na boca. Não tem gosto de nada, parece que não tem flúor, parece que não tem nada, você não sente. Aí eu pensei, esse aqui vai ser igual, mas não, esse aqui não foi igual e ele é muito bom. Pelo menos essa de menta Alasca. Os outros, eu comprei o verde também é bom, né? Porque às vezes depende do sabor, pode ser diferente. Mas a questão de ser forte que nem da Colgate, assim, aquelas que queima a boca da gente, tem uns que queima, tem uns que é muito fraco, esse aqui é normal. Esse aqui é um enxaguante também super barato, que é da mesma marca Action, Menta Everest. Ele é muito bom também, não é aquela Brastemp, que nem os outros falam, não é. Mas resolve, assim, pelo menos o problema de mau hálito na hora que você vai dormir. Mas que nem eu sempre falo pra vocês, que tem o Colgate Max, que é aquele, eu acho que é o verde, que é muito bom, que você enxágua de noite, você passa de noite, né, depois que você escova o dente. E no dia seguinte você não tá com aquele mau hálito forte, gente. Você tá praticamente sem mau hálito, se você fizer isso na noite. Esse aqui, ele não vai causar isso, você não vai ficar sem mau hálito, vai ficar com um pouquinho sim, mas ele é bom pelo preço, vale a pena você comprar. Então é isso, pessoal, essas são as coisas, eu quis fazer uma, tipo, um relato de todos eles, eu não quis falar os ingredientes, as coisas que todas as resenhas têm. Mas espero que tenha ajudado vocês em alguma coisa. E se vocês gostaram dessa resenha, não esquece de deixar seu like e se inscrever no canal. Um grande abraço a todos e fiquem com Deus. Tchau!